Morungaba ou colmeia de morungas. Colmeia de morungas. Alguém sabe o que é morungas aí? Morungas. Morungas. Morunga é o nome de abelha, de uma abelha no tupi-guarani. Na verdade, não é qualquer abelha, são abelhas que produzem mel muito doce, muito bom. Se você ainda não me conhece, eu me chamo Júlio, tô fazendo uma viagem com aquela Kombi que está estacionada ali. Eu tô viajando por todo o estado de São Paulo já fazem quase 9 meses. E vou passando principalmente pelas estâncias turísticas, climáticas, hidrominerais. Passei em 88 cidades, aqui é a 89ª cidade. E eu vou fazendo vídeo de cada cidade, mostrando principalmente as coisas turísticas, assim, né? Contando as histórias de cada cidade. Morungaba, ou colmeia das morungas, é uma estância climática, pessoal. É mais uma estância climática do estado de São Paulo. É uma estância climática porque adota algumas regras aí que precisa ter para ser uma estância climática. Por exemplo, clima ameno, tá super agradável aqui, não tá um calor, tá um ventinho, uma brisinha fresca, gostosa e uma área montanhosa. Então faz com que a cidade de Morungaba seja uma estância climática, né? Climática. Aqui na Igreja Matriz, eu vou aqui escrito Circuito das Frutas. Polo Turístico Circuito das Frutas. Bom, deve ter alguma história então também de Circuito das Frutas. A Kombi. Vocês querem conhecer a Kombi? Eu moro ali dentro daquela Kombi. Moro lá, tomo banho, cozinho, faço tudo lá dentro. É minha casa. Minha casa, minha vida, meu carro, minha ferramenta de trabalho. É ela que me leva pra cima e pra baixo pra mostrar o estadão de São Paulo pra vocês. Vou levar vocês lá dentro pra conhecerem. Bom, antes de ir lá pra Kombi, dá uma voltinha aqui na pracinha, mostrar, né, rapidamente aqui pra vocês. Agora é final do dia. O pessoal tá voltando do trabalho, tá um movimento na rua, o comércio ainda tá aberto, mas tô aqui. Aí, pracinha gostosa. Tô vendo se eu acho um ponto de água já pra eu pegar um pouco de água. Eu tomo banho lá dentro da Kombi também, pessoal. Lá dentro da Kombi. Antes eu usava a caixa do reservatório, né? Embaixo da Kombi ali assim, tem duas caixas d'água. Duas caixas d'água. Só que eu peguei mania agora de... Como eu tô sempre na cidade e sempre tem umas torneiras nas praças, a água do banho eu venho e pego a água do dia e tomo meu banho. Eu tenho um galão de 10 litros, que é água... 10 litros é o que eu gasto para tomar banho. Aí fica mais fácil do que ficar... Ai, moto. É gostoso. Acelerar é gostoso, mas escutar o barulho é foda, viu? E aí, então, agora eu tô enchendo. Então, vou ver se eu acho uma torneira aqui pra pegar a água do meu banho também. Olha que bonito que tá o pôr do sol aqui de Morungaba. Vai se pôr lá atrás das montanhas, atrás da igreja aqui, ó. Aí tem um centro comercialzinho aqui ainda pra trás, os banquinhos. Morungaba tem, é de 1888. Apesar de ter só 15 mil habitantes, é uma cidade de 1888. Faz as contas aí, quantos anos tem Morungaba? 134 anos. Lógico que não tinha um nome, né, de Morungaba. Chamou, bom, não lembro, teve uns outros nomes até chamar Morungaba. Não achei torneira lá na praça da igreja. Agora tem uma pracinha aqui. Ó, pracinha aqui da delegacia.
Vou ver se tem. Se eu não acho nas praças. Poucas vezes eu pedi no comércio, assim, mas já pedi. Vou ver se eu acho aqui. Olha isso aqui, eu nunca tinha visto. Achei super bacana. É um ponto de ônibus aqui, ó. Só que, olha lá. Ali tem um prédio aqui só para ponto de ônibus coberto. Não sei se é da prefeitura, o que que é, deve, com certeza, né? Mas o ponto de ônibus fica coberto ali, ó. A rua tá aqui, ponto de os banquinhos para esperar o ônibus aqui, coberto. Aí, 6 horas, toca a Ave Maria. Maria, todo dia. Bom dia, pessoal. Ó, essa aqui é minha casa. Aqui é minha cozinha. Meu banheiro tá aqui, ó. Chuveiro, sanitário. Sanitário vira um porta, um estica a perna. Sofá cama ali, agora tá modo sofá, mas eu puxo aqui assim de noite pra dormir, vira uma cama. Armário, armário, pia ali, armário pra guardar comida, armário de panela, armário de roupa lá no fundo. Esse armário aqui não é armário de nada, então uns potes ali, uns negócios. Aqui debaixo desse banco tem mais armário. E é isso, luzinha de LED, saboneteira. Vocês viram a cortina ali, ó? A cortina é blackout. Então ela fecha, isola bem, claridade tal. Ali dá pra encaixar ali em cima assim, ó. E aí fica mais escuro ainda. Fecha aqui assim. E aqui na frente também tem a cortina blackout. Ali eu já abri um pouquinho da janela, abri um pouquinho da cortina. Eu ia explicar, pessoal, tô devendo aí pros seguidores, tô devendo a explicação do que é a tal do circuito das águas. O circuito das águas, eu acho que assim, daria para fazer um comentário, um documentário, sei lá, de mais de uma hora, daria pra ficar uma semana inteira falando do circuito das águas. Aí eu ia fazer um vídeo só pra falar do circuito das águas, mas quem tá seguindo o canal vai ver esse vídeo aqui e vai ver a explicação. Circuito das águas, basicamente, simplicitamente, é o que? É um grupo de cidades que tem, são ricas em água mineral, fonte d'água, né, que brota ali na Serra da Mantiqueira. Essas cidades se juntaram porque há muito tempo vinha sendo um lugar frequentado por turistas que iam em busca dessas águas minerais, e elas decidiram se juntar e criar o Circuito das Águas. Começa em Olambra, aí passa Jaguariúna, aí vai subindo Pedreira, Amparo, Monte Alegre do Sul, Lindóia, Águas de Lindóia, vai até Socorro, Bragança Paulista. Então, se é um lugar legal para você, sabe, tirar até umas férias e vir passar, fazer todo o circuito das águas igual eu fiz. Eu demorei mais ou menos um mês, né, que eu vou parando e tudo. Passa em Serra Negra também. Então, é uma dica aí para você fazer, tirar umas férias com a família, criança pequena. Criança pequena não paga várias atrações, hotéis, tudo. E vai fazendo esse caminho que você vai passeando que na serra. Vai passeando pela serra. Então tem as curvas do Circuito das Águas. É uma atração turística. Tem muita gente que vai de moto ali
para acelerar e fazer o caminho da serra. E é isso. Por que que eu tô falando isso agora? Porque eu queria resolver isso, falar sobre isso, por conta de que eu acabei o caminho das águas e agora tem o circuito das frutas. O circuito das frutas eu não vou fazer todo, mas eu vou passar em algumas cidades que pertencem ao circuito das frutas, que é uma região assim entre Campinas e São Paulo. É um cinturão assim de cidades que produzem muita fruta, kiwi, morango, uva, várias frutas. Então Morungaba, aqui em Morungaba, é uma cidade que faz parte do circuito das frutas. Bom, é isso. Não estou mais devendo falar sobre circuito das águas. E também vou parar de ficar prometendo as coisas, porque não tem muito valor explicar o que é isso, sabe? Acho que a ideia desse canal aqui é outra, é ir mostrando o que acontece na minha viagem, sabe? Você pode perceber que esse canal aqui não, você vai ficar pegar dicas de tudo que tem na cidade. Não, não é aqui. Eu vou passar por alguns lugares e vou contar a história da minha viagem. O que acontecer na minha viagem é o que vai ficar registrado. Não é que vai estar tudo aqui. Você encontra. Aqui você vai encontrar todas as dicas de. Não. Aqui é o que acontece na viagem do El Viajor e a gente conta. Bom, é isso aí. Saí daqui de dentro da Kombi, preciso fazer uma comprinha ali no supermercado, tal. E tô estudando de passar ali perto dos parques de diversão ali, Hopi Hari, Wet n' Wild, e tô pensando em entrar lá nos parques, né? Gastar um dinheirinho a mais aí e me divertir. Vamos ver como é que vai ser essa história. Passar aqui no supermercado de Morungaba, comprar alguma coisinha e partir, pegar a estrada. Vocês viram aí que eu fiz californiana no cabelo, ó. É isso, ó. Ontem, essa noite eu dormi aqui, ó, na frente da igreja, do lado da igreja, né? Nossa, eu tô com rinite. Dormi do lado da igreja aí, ó, e aqui na frente eu consegui. Ó, aqui nesse hot dog aqui eu consegui pegar a água para eu tomar banho. Ó, foi aqui, ó, Fábio Lanche Hot Dog. Quem vier pra cá, vem comer lanche aqui, que o cara é gente boa, deu água para eu tomar banho. E agora eu vou aqui no supermercado fazer uma comprinha, partiu pegar a estrada.